A gente sabe que já fez alguma coisa antes. Isso traz a certeza de que novas coisas podem já ser feitas. Porque a qualquer momento portas se abrem para novas experiências, novos elementos vão ensinando tanto na medida em que eles vão chegando. A cada porta que se abre com as experiências da vida, com as coisas que acontecem inconscientemente, são a oportunidade para um aprofundamento cada vez maior. E eu quero que vocês visualizem diante de vocês como se fosse um painel de controle. E nesse painel de controle existe uma alavanca, onde de um lado está estado normal de vigília, de consciência, e do outro lado, no outro extremo, está relaxamento profundo. E eu quero que vocês peguem a mão direita de vocês e segurem na alavanca, pegando mesmo, mão direita, levanta a mão direita, imagine-se segurando essa alavanca que ainda está no nível da consciência. Quero que você vá se imaginando deslizando vagarosamente essa alavanca para baixo. Você pode pegar um ônibus a qualquer momento e ele vai chegar no mesmo lugar. Basta que você entre no ônibus, um ônibus do estado profundo, o transporte que transportou você para momentos especiais, tranquilos, agradáveis e surpreendentes, que fazem significativamente a diferença. E você se imagina descendo alguns degraus, degraus para quão mais profundo você experimenta. A reviver, ouvir, sentir esse momento. E alguma coisa dentro de você vai ajudando você inconscientemente a gostar de experimentar a transformação enquanto ondas relaxantes de bem-estar vão se espalhando por você. Isso eu posso perceber daqui. E vão convidando você, cada músculo do seu corpo, para aproveitar os benefícios dos recursos existentes dentro da outra mente. Porque nós estamos muito acostumados com a mente consciente e as decisões que nós tomamos conscientemente. Mas você toda hora se surpreende com algumas coisas interessantes do tipo, decide que vai acordar às 7 horas da manhã e 1 minuto antes das 7, você desperta antes do despertador. Quantos já não passam por isso? E dessa forma descobrem que parece que existe uma parte vigilante dentro de si, uma parte que acompanha aquilo que acontece dentro de você. Muitos já tiveram a experiência de desejar comprar um carro, desejar comprar algum objeto, algum aparelho, alguma coisa. Algumas senhoras que já ficaram grávidas, saíam na rua, viam mulheres grávidas por todos os lados, carrinhos de bebê. É como se uma parte nossa ficasse vigilante e nos ajudasse a encontrar melhor, mais rápido, mais fácil, todas as coisas importantes que existem. E eu vou pedir que nesse momento você escolha um desafio que na sua vida ainda esteja incomodando você, para que nós possamos já ter transformado alguma coisa, porque num futuro, ao final desse processo, lá já houve a transformação de processos internos que fazem a diferença significativa dentro de você, enquanto você vai ou não acompanhando conscientemente.
porque nós não precisamos acompanhar conscientemente todas as coisas que você inconscientemente organiza. Então eu quero que você crie uma imagem mental daquilo que ainda é um desafio e acolha. Acolha. Acolher significa saber o que está acontecendo, dar-se conta de que é uma realidade, tal como um carro que muitas vezes a gente sai ligando os motores, mas não vai a lugar nenhum, isso nos desgasta. De alguma maneira, nós nos desgastamos ainda, talvez uma última vez, em relação a essa história. Eu quero que você traga essa história para sua consideração agora. Traga essa história e perceba quais são os fatores externos que não dependem de você sobre isso. Coisas que têm a ver com outras pessoas, outros acontecimentos que realmente não têm a ver com você, que ainda contribuem para isso que é um desafio. Eu quero que você agora perceba quais são os fatores internos de você. Como você me prestar em relação a esse desafio? Diante do desafio, quais eram as imagens mentais, por exemplo, que lhe vinham à mente, que talvez piorassem um pouco como você se sentia a respeito da situação? Muitas vezes, quando a gente escolhe ver a dor e não a solução, ver o problema excessivamente, não saídas e caminhos, para inconscientemente seja buscar uma saída, talvez agora, talvez eu tenha encontrado, porque ficar consciente daquilo que acontece no tratamento é algo que sente o seu corpo ser apagado, com a sensação positiva de ser apagado. Perceba o que isso diz a mim para você, internamente, que talvez piore o que você não desistiu. Mas a gente precisa sair disso para poder encontrar uma forma para já sair de todos os problemas. Há uma diferença de forma que precisa ser presente na sua estrutura inconsciente. E você talvez se lembre agora de tantas coisas que você talvez não entenda tão bem, como por exemplo, o papel do mundo mais despertador. Você tem uma ideia do que acontece, mas talvez não explique completamente como é que você se corre, se apega ao processo. Tem tantas coisas que nós não entendemos, como algumas das palavras faladas aqui agora, conscientemente, mas que você inconscientemente já pegou a ideia e já sabe exatamente, porque é com você inconscientemente também que eu falo nesse momento, não só com você conscientemente, são vários vocês, muitas vezes existem vários nós dentro de nós, e nós podemos desatar esses nós para que nós possamos, desatando aquilo que pode ir embora porque nós já temos alguma coisa melhor no lugar. Enquanto você pensa nisso, eu quero que você imagine diante de você uma linha do tempo. Uma linha do tempo é uma linha que representa de alguma maneira a sua vida. É como se contasse a sua história através de uma linha. E existe o passado, existe o presente, existe o futuro. Essa linha pode ser reta, curva, subir e descer, não importa. É a sua linha do tempo. E eu quero que você perceba se, ainda olhando de fora, no presente, ainda lidando uma última vez da velha forma com aquilo que incomodava, mas também já pode olhar
futuro, onde, de alguma forma, aquilo que eu falo, lá já no futuro, já aconteceu neurologicamente, caminhos se descortinam, e alguma coisa que talvez você não explique, tal qual você não explica muitas vezes, porque o sol está lá fora, aquecendo, dando vida a esse mundo. Por que que você acorda um minuto antes do despertador? Porque quando você quer encontrar alguma coisa, você encontra mais rápido, mais fácil. Você se dá conta que lá no futuro também tem essa mesma, esse mesmo senso de certeza sobre a mudança feita que faz com que você possa vislumbrar, por exemplo, algum aspecto da sua vida, da sua rotina, onde alguma coisa te mostra, te diz, te faz sentir que há uma mudança de outra forma, que há alguma coisa na sua rotina, na sua fala, na sua postura, na sua atitude, no seu dia a dia, que faz você ter a mesma certeza de não saber explicar algumas coisas que você sabe que não explica, sabe que não sabe, que sabe que é presente em você, faz a diferença significativa nesse momento. E lá já, qualquer um vendo, ouvindo, sentindo você nesse futuro, onde é presente aquilo que já se passou lá, onde você reage de forma muito mais saudável àquela questão, existe umas duas ou três coisas muito significativas, tudo, que talvez você nem necessite explicar, que acontece inconscientemente, acontece neurologicamente, caminhos acontecem e muitas vezes eliminam muito rápido aquilo que pode ir embora, muito mais rápido do que você imaginaria que precisasse. Isso, ajeitando tudo internamente para que haja equilíbrio fisiológico e várias outras coisas. E lá já, qualquer um assistindo essa cena do futuro, onde é presente aquilo que já se passou, onde você reage muito mais saudavelmente, corporalmente, a transformação feita significativamente agora para isso, você precisa apenas olhar para esse tempo, e quando eu contar um, dois, três, e disser agora, você vai reviver aquilo que você vai fazer, que já aconteceu no futuro. Então vamos. 1, 2, 3. Entra dentro do tempo agora. E não é um momento para explicações, é um momento para reviver. E por mais estranho que possa parecer isso, você revive esse momento. Isso. É mais confortável se deixar levar. Isso. Muito bem. Isso. E você vai se deixando levar. Isso. É fácil. É bom. Isso. E reviva a importância dessa modificação. Reviva a importância dessa transformação agora dentro de você. E perceba-se fazendo aquelas duas, três coisas que, diferente de antes, fazem você viver esse presente que você está se dando agora. Nesse futuro onde já aconteceu a mudança além de qualquer tempo dentro de você. Perceba quais são as evidências em seu entorno, as evidências que mostram, que dizem, que fazem você sentir enquanto vai curando isso aí dentro, o que precisa ser curado, ajeitando aquilo que precisa ser ajeitado. Às vezes até mesmo uma gripe pode ir embora rapidamente. Quando a gente se posiciona de outra forma sobre aquilo que incomoda você. Então, nesse momento, eu quero que você perceba aí dentro de você como é que você, respirando diferente, andando diferente, sentindo diferente, interagindo com as pessoas na sua rotina, na sua vida, sabe, mesmo sem saber como, que existe a certeza a respeito de uma certa dúvida de não precisar explicar como a mudança significativa dentro de você ensina você agora sobre
Quais são as suas múltiplas chances para inconscientemente buscar esses caminhos para esses resultados? Porque você já buscou tantas coisas para você, você já quis comprar coisas e via essas coisas na rua, em todos os lados que você queria comprar. Você já desejou ter alguma coisa ou estava envolvido em alguma coisa. E saía na rua, abria uma revista, parecia que todo mundo tinha colocado aquilo para você ver, significando especificamente que você, de alguma forma, ao que eu falo, buscava uma parte sua, eliminava aquilo que não era importante e buscava aquilo. E perceba a importância dessa conquista, perceba a importância dessa transformação, a importância disso que faz você sorrir, que faz você gostar de sentir o prazer de merecer diferente, de merecer de outra forma, de dar-se de presente a qualidade de vida para você, em você, que faz a diferença significativa nesse momento. E talvez aquilo que você não tivesse certeza se fosse o caso, talvez seja o caso, porque você agora se permite viver. Você vê meu ponto? E você vive isso, ouve, sente, percebe, identifica comigo aqui, com as minhas palavras, você busca dentro de você um significado único e começa a viajar na linha do tempo para momentos, regra, prazerosos, positivos na sua vida. E você vai voltando no tempo em momentos prazerosos, e na medida em que você vai voltando na linha do tempo, é como se você fosse ficando cada vez mais jovem. Não só jovem no sentido mental, mas físico também, e revivendo momentos onde apenas você se deu de presente a possibilidade sempre de sentir prazer, a possibilidade sempre de reviver, ouvir e sentir coisas boas, onde você teve aqueles ahá, e teve aquelas ideias, e deu aquelas reviravoltas positivas, boas, isso, que geraram prazer e satisfação e bem-estar. Então, entre em alguns momentos dessa linha do tempo, onde você revive, vê, ouve, sente esses momentos especiais, onde você viveu recursos diversos, onde você se autoriza a viver recursos, a deixar o seu potencial vir à tona e fazer a diferença nesse momento e fazer a transformação agora acontecendo na psicologia. Minhas palavras vão fazendo você visitar outros momentos, e na medida em que você vai ficando mais jovem, você revive não só a memória, mas revive a fisiologia jovem, saudável, a capacidade de mudar o metabolismo, de queimar calorias mais fácil, de regenerar e recuperar-se de coisas de uma forma cada vez mais fácil. Talvez você possa revisitar alguns momentos onde você facilmente, com a energia e a disposição jovem, foi experimentando reagir rápido e vai indo para trás, sempre para momentos bons. E eu quero que você encontre agora um momento bom, isso é regra, não tem escolha, um momento bom na sua infância, onde você brincava com seus brinquedos, com as suas brincadeiras, onde você, com uma caixa de papelão, muitas vezes viajava numa nave espacial, onde você muitas vezes, com um pano velho ao redor do pescoço, tinha a capa invisível ou a capa do super-homem, da Mulher Maravilha, em você, que te dava naquele momento, com a honestidade e a integridade que a criança tem, a capacidade de dar o seu melhor e brincar honestamente, entregue de forma verdadeira. Naquele momento você estava numa nave espacial, no espaço sideral, ou estava voando no seu avião supersônico, ou no seu automóvel de corridas,
vivendo grandes aventuras. Aquele pedaço de pau que você subia em cima era um cavalo onde você cavalgava nos lugares mais do mundo. E eu quero que você reviva esses momentos onde você brincava, e eu quero que você preste bastante atenção a essa honestidade da criança, a essa entrega da criança de imaginar e de ativamente ouvindo viver esse mundo fantástico de verdade, se jogar naquilo e brincar e viver e ser real e ser verdadeiro, e aquilo mexe com todo o corpo, porque é bom. E eu quero que você vá revivendo vários desses momentos mágicos e bons. Essa é a regra. Nada mais é admitido que não seja isso aqui. Momentos mágicos, momentos bons, onde com honestidade, com a iniciativa, com a energia, com o dinamismo da criança, você vivia fantasias incríveis, momentos literalmente mágicos e únicos, onde tudo é possível, onde tudo é alcançável, onde tudo tem uma oportunidade, onde tudo tem um espaço para acontecer. E eu quero que, numa metáfora, você imagine que toda essa sabedoria, que felizmente não precisa se lembrar nem explicar, vai ficando em você na forma de uma vestimenta de energia. Isso é uma metáfora, não tem nada de místico, nada de esotérico que eu estou falando. Quero deixar isso bem claro. Metáfora. É você, nessa metáfora, vestir uma roupa de energia que representa tudo isso que a criança tem: a recuperação, a energia, a iniciativa, a honestidade, o dinamismo, a brincadeira, a disposição, a coisa de ir para frente, vamos lá e vamos fazer. E você veste tudo isso e vai trazendo por dentro da linha do tempo, vai caminhando de novo com esse presente já em você, na direção do presente onde havia, se é que você ainda se lembra, aquele desafio. E eu quero que você traga para o momento do presente onde você ainda vive esse desafio, você com essa roupa, com essa vestimenta, com todas essas coisas boas, esses arrais, todo esse know-how da criança, e perceba como é lidar agora com esse desafio. Os fatores externos, o jogo externo ainda está lá, mas como é lidar agora internamente, a partir da capa mágica da criança, da caixa de papelão que vira nave espacial, da iniciativa, da energia, da disposição, e de todos os arrais e todos os momentos de recursos que você recuperou, como tudo isso fluindo por você agora, como tudo isso fluindo dos pés à cabeça rapidamente, e o corpo também, fazem você saber, tal qual você sabe que não consegue explicar por que você acorda um minuto antes do relógio tocar, ou porque quando você quer encontrar alguma coisa, você encontra, talvez agora já esteja tomando esse relógio interno para encontrar esses caminhos que fazem toda essa tecnologia, esse know-how, essa estratégia da criança, do jovem, funcionar já para fazer você melhor lidar nesse momento com esse desafio. E eu já fico me perguntando o que você já causa diferente na percepção que você tem sobre como melhor lidar com esse desafio. E talvez agora isso já explique porque lá no presente você já fez a mudança. No presente, que é o futuro, no outro presente que você já se deu no futuro, onde lá já há mudança em você, presente, você sabe, tal qual sabe que o sol lá fora aquece o planeta Terra, também sabe agora que
que alguma coisa diferente acontece aí dentro neurologicamente. E todas as noites, enquanto você dorme aquele sono profundo, saudável, mas sempre reparador, todas as noites, você, mente inconsciente, continua, mente, isso, traz sonhos, intuições, ideias conscientemente, para continuamente esse processo levar adiante e fazer você conscientemente, em vários momentos, caminhar para soluções, para aquilo que vai te aproximar rápido, fácil e sempre de forma divertida e prazerosa desses objetivos aqui trabalhados. E tal e qual quando você sabe que quer alguma coisa, abre revista e a coisa está lá, sai na rua e vê solução por todos os lados. Da mesma forma, agora você programa sua mente inconsciente, você leva você a inúmeros processos que vão facilitar você se aproximar cada vez mais prazerosamente de todas essas coisas boas e ter uma atitude sempre muito melhor e mais saudável para lidar com essas questões externas que estão lá, porque isso não muda já. 5. Ai, espreguice, boceja, long. Ah, quanta energia você já trouxe de volta para cá agora. 5, 6 e 7. Abra os olhos e sai agora desse estado.